vereador pelo Partido Verde, mas há 4 anos atrás, um pouco menos, nós éramos candidatos, como mais, nós éramos candidatos do mesmo partido. Nós que nos unimos e nos filiamos no mesmo período, praticamente, né, Otto? Com os objetivos semelhantes. Então a gente quis participar da política para fazer diferente. E nós, em Viamão, nós elegemos nosso prefeito Bonato e eu de vice-prefeito, e nós estamos fazendo política de gestão em Viamão. Nós estamos avançando com a nossa cidade, nós estamos desenvolvendo a nossa cidade. Falta fazer muita coisa? Falta. Falta investir muito? Falta. Mas nós começamos há 3 anos e meio atrás a cuidar da casa. Então a gente tem muita coisa para trabalhar, estamos trabalhando. Quem quiser olhar e verificar aquilo que nós já estamos fazendo em Viamão, procura ali no Facebook, a página da Prefeitura, procura ali no Facebook André e Russinho 45, ali tem as ações da nossa gestão. O que nós estamos fazendo em Viamão? E a gente quer, nessa eleição, pedir o voto para renovar o projeto, para poder tocar esse projeto e seguir à frente com o Viamão, com crédito de quem já está fazendo em Viamão. Então, e também queremos, dentro desse processo político, eleger um vereador comprometido com esse projeto. O Otto é uma pessoa comprometida com esse projeto desde o primeiro dia, desde as eleições de 2012. Ele é um candidato que tem experiência, tem comprometimento, tem qualificação e pode muito nos ajudar na Câmara de Vereadores. Nada acontece numa cidade quando o Executivo é dissociado do Legislativo. Então a Câmara de Vereadores, ela precisa ser renovada. Hoje em dia os vereadores aprovam nome de rua e moção de parabenização. Nós precisamos mais, nós queremos mais, ó. Nós precisamos ter legisladores, nós precisamos ter fiscais do Executivo que nos ajudem a fazer gestão pública. Então nós temos aqui um vereador, um candidato a vereador, que tem compromisso com o projeto e capacidade de tocar o projeto junto com a gente. Então o que a gente pede para vocês aqui é que a gente possa se multiplicar, que a gente possa avançar, que a gente possa se organizar e pedir um voto para as pessoas para a gente continuar melhorando a nossa cidade. Votando no 43-123 e no 45 André Russinho para prefeito e vice-prefeito para a gente poder avançar na nossa cidade. Eu fico à disposição de vocês, o Otto é nosso parceiro e a gente tem muita coisa para fazer juntos nesses 4 anos de mandato. Deus quiser, nós vamos se eleger e vamos trabalhar juntos para um Viamão melhor, tá bem? Muito obrigado. Otto vereador é 43-123. Otto vereador é 43-123. Otto vereador é 43-123.